queria só lembrar aqui, olha, foi uma festa tão bonita. É, no, 63. Número 65, Edivaldo Brandão de Carvalho, do Rio Grande do Norte. Remember, I used to feed for your sister, but never when I've been a
de premiar essa categoria. Nós vamos chamar a Meire Barauna, do Rio Grande do Norte, que ela é atleta, estava sozinha na categoria dela. Ela vai receber uma premiação por ela estar, não que ela seja ganhadora, porque não tem ninguém para ela competir, mas por mérito dela estar aqui presente e que ela poderia estar disputando o campeonato. Recebe das mãos do Bergson o prêmio. E a satisfação de como se estivesse ocupando o primeiro curso. Vamos chamar o vice-presidente da Confederação Brasileira, Dorival Francisco de Oliveira, para a premiação. E está aí o Dr. Pedro Jorge, vice-presidente da Federação Cearense, está aí. Está aí o Dr. Pedro Jorge, da Associação Internacional de Pediatria, Medicina e Pediatria. E é aqui um médico conceituado aqui no estado do Ceará. Uma salva de palmas ao doutor. Obrigado, doutor. Quarta colocada. Ficou para a atleta de número 55, Silvia, do estado do Ceará. Uma salva de palmas. Ela merece. Bonito. Todos aqui. Todos merecem o primeiro lugar aqui. 19, vice-campeão, ficou para a atleta de número... Não, terceira colocada, desculpa. Ficou para a atleta de número 19, Amanda, do estado da Paraíba. Amanda, 19, passo para frente. Passo para frente você também, aqui. Tá? Você também aqui, Meire. Você também. Fica aqui alinhada. Alinhadinha, isso. Vice-campeã. Ficou para atleta de número 5. Marisa, do estado do Piauí. E a campeã ficou atleta de número 8. Ana Carolina, do estado da Paraíba. Uma salva de palmas. Gostaria que Dorival fique no meio da atleta. Vem pra cá, atleta campeã, aqui no meio. E a vice-campeã do lado. A terceira colocada está aqui. A vice aqui do lado. Fica aqui, você vem pra cá, terceira. E aqui. Peraí, vai ali no meio, Dorival, isso, do lado, ok? Você aqui também, do Ceará, tinha. Oi. Da federação e hoje, graças a Deus, a gente está com o apoio da confederação e das empresas patrocinadoras, a probiótica. E ninguém, pouca gente sabe como é que funciona a federação, como é que se age, né? E uma das pessoas importantes, chaves, que eu gostaria de apresentar para vocês aqui é o Dr. Pedro Jorge, que é amigo da gente aqui da federação e que grande apoiou aqui, palmas para ele aqui. E eu gostaria de passar aqui para o Dr. Pedro Jorge das mãos. Presidente da Confederação Brasileira de Musculação, o senhor Alexandre Pagnani, a medalha de honra da IFBB. Vamos pra cá aqui. Gostaria de bater essa foto da gente aqui, por favor. E o doutor Pedro é uma pessoa que sempre ajudou e concretizou os nossos esportes. O grande esportista. E eu gostaria de uma salva de palmas para ele aqui. Cara, senhor vice-presidente. Muito obrigado a vocês. Vamos dar continuidade. Obrigado. Está aí a prova de que a medicina está sempre ao,
aí ao redor do nosso esporte, colaborando, participando e acreditando. E vamos chamar agora todos os campeões de todas as categorias. Quem que é? Ah, é uma premiada, é pesada, né? Até 90 ainda também. Até 90 quilos, cadê? Outra premiada, 95. Vamos chamar atleta 57, 58, 59, 60, 61. Nesse exato momento, chamar a empresa Probiótica para acompanhar a premiação dessa categoria. Cadê o Júnior? O Ricardo, você está muito escondidinho aí. Está quietinho aí. Vem para cá, Ricardo. Quinto colocado. Ficou para o atleta de número 61, Paulo Leitão, do Rio Grande do Norte. Um passo à frente, Paulo. Quarto colocado ficou para o atleta de número 60, Emerson, do estado do Maranhão. Salva de palmas. Terceiro colocado ficou para o atleta de número 57, Marcelo Caldas, do estado do Pernambuco. E vice-campeão ficou para o atleta de número 59, José Alves, do estado do Pernambuco. E o campeão, Washington dos Santos, do estado da Bahia. Terceiro colocado esse troféu. Isso. Peraí, foi por ordem. Terceiro pra cá. Cadê a premiação? E aí, o Bergson, a probiótica vai entregar pro primeiro. De palmas, parabéns ao Washington. Aí uma salva de palmas mais uma vez. Muito obrigado, ficando já no palco. Permanece no palco o Washington. Washington daqui a pouco, depois, viu, Washington? Washington, você fica lá esperando que depois vou chamar você. Até 90 quilos, vamos chamar os nossos atletas. Deixa eu ver os números dos atletas, ô Maia. Os árbitros estão fazendo as estatísticas. Recebo agora do Serafim, na minha mão. Quinto colocado para fazer essa premiação, eu gostaria de chamar o Bergson e mais o Júnior da Probiótica. Eles vão fazer essa entrega em conjunto. Quinto colocado ficou para o atleta de número 64, Flávio Santos, do estado de Pernambuco. Quarto colocado ficou para o atleta de número 72, Rodrigo Diniz. Gustavo, disseram um passo para frente. Terceiro colocado. Ficou para o atleta Edivaldo Brandão, do Rio Grande do Norte. Campeão, então para a atleta de número 62, Marcos Souza, do estado do Ceará.
E o campeão, Fernando Lelis, da Bahia. Permanece no palco somente o Fernando Lelis. Fernando, deixa sua premiação lá e vamos para a disputa do overall. Todos os campeões overais, os campeões absolutos de cada categoria, vão fazer a disputa do overall, do absoluto. Quem é o vencedor? Certo, entenderam bem? Vocês julgaram. Não, Master não entra, você é só sênior, tá certo? Só sênior, é o verão? É. Verão, só sênior. Vem um pouquinho pra cá, Fernando. Isso, aí. Perfilados do lado direito. De costas. Lado esquerdo. De frente. Braços elevados com os duplo bíceps. Expansão de dorsal. Tórax, qualquer lado. Mãos na cintura, expansão de dorsal. Era dar espaço um no outro. Isso. Qualquer lado. De frente, mãos na nuca, posição abdominal em pé. Põe a mão, pode aumentar a música aí, galera.
resultado final. Eu gostaria de chamar todos os dirigentes aqui para frente, aqui em cima, Dorival, todo mundo, antes de dar o veredito final. Agora dos bastidores. Em sexto lugar, estado da Bahia. Tá certo. Vai receber o troféu depois, né? Quinto lugar, Rio Grande do Norte. Quarto lugar, estado do Maranhão. Terceiro lugar, Paraíba. Deixa que eu vou entregar. Tá, segura aqui, fala aí. Fernando Leles, recebendo da mão do presidente da Confederação Brasileira de Culturismo e Musculação, Alexandre Magnani. Troféu de campeão overall. Palmas pra ele, pessoal. Muito obrigado pela presença de todos aqui no teatro. Pelo público cearense que assistiu, a todos os atletas, a todos os estados que fizeram sacrifício para estar aqui. Parabéns para todos, que todos são campeões pelo esforço que teve aqui. Obrigado.